É, você fez de tudo, mas você chegou um momento que você tá pensando que na verdade não dá mais. Eu me chamo Alan, sou psicólogo, sou mentor acadêmico e também ensino pessoas a como realizar a construção do trabalho de conclusão de curso, o TCC. Aqui na descrição você vai ver as minhas redes sociais, os meus trabalhos, os meus contatos também, trabalhos também que vai desde o particular ao social gratuito. Tá tudo aqui na descrição. Antes de tudo, eu vou convidar que você assista até o final, porque existe uma importância muito grande para você entender e também dar a sua opinião, porque é muito valioso que você também participe do canal e compartilhe para pelo menos 10 pessoas. E se você não é inscrito ou inscrito, se inscreva e ative as notificações. É um tema importante também para ser discutido e para ser conversado, porque tudo que gira em torno de relacionamento existe uma peculiaridade que as pessoas às vezes desprezam e que às vezes isso tem sido a soma de você estar nesse ambiente de pensar que realmente não dá mais. E antes de entrar em algumas coisas e algumas questões específicas sobre o assunto, vale lembrar que as pessoas estão vivendo em uma situação, eu digo que é um grupo específico que tem se deslocado dessa sociedade, vivido uma nova forma de se relacionar com as pessoas, no que diz respeito a casais, no que diz respeito a pessoas que estão ali juntas, seja morando em uma casa ou não, e que ao passo que as coisas vão se desenrolando, tem tido cada vez mais um índice acentuado na questão das dissoluções e também no que diz respeito também à pessoa simplesmente, que não é um simplesmente, mas é um discurso popular para camuflar a ideia de que as pessoas estão desistindo muito mais rapidamente, se diluindo com uma certa flexibilização do que alguns anos atrás. Então você vê muito mais pessoas autônomas, pessoas que estão decidindo por si próprias e não querendo ter uma outra figura ao seu lado para estar nesta relação. Isso é óbvio porque se você fazer uma pesquisa e os noticiários também, existe uma porção de matérias e também artigos que pontuam esta situação, como em algumas regiões ser de uma situação alarmante, que preocupa no que diz respeito à questão até mesmo da natalidade naquela região. Então, pensando aí com base nesse histórico, nós podemos entender que as dissoluções elas estão mais acontecendo, está tendo uma recorrência. Isso ficou bem claro para vocês. Mas até onde as pessoas chegam a chegar nesse ápice de dizer que não dá mais? Existe uma reunião de situações específicas, como, por exemplo, questões relacionadas à economia, relacionado à vida social, relacionado também a relações entre famílias diferentes. E os contextos eles vão também perpassando por outras áreas também, profissional e outras demais, que pode estar lhe gerando esse impacto, mas fazendo uma leitura mais fria e mais específica, levando para o contexto somente da relação, podemos notar que a relação ela gira em torno do contato de ambos e também daquilo que diz respeito também à afetividade, no que diz respeito também à troca, no que diz respeito também a também ter a empatia, ter também a consciência do espaço do outro. E quando esses limites eles são diluídos, quando eles são fragilizados, aí está uma das tendências pelas quais as pessoas começam a idealizar essa decisão de sair da relação. Então, quando você pensa que você está nesta situação, é porque gerou uma série de cadeias e eventos que estão propiciando ou fragilizando esta relação. Então, percebendo dentro desse aspecto, que não foi nem mencionado, que às vezes a própria fragilidade ela se dá pelo fato de ter uma relação muito ríspida, tóxica,
ou então onde ali exista dentro dessa questão tóxica uma agressividade moral, patrimonial e muitas outras também moral, que começam a fazer com que você avalie se de fato é realmente necessário. Mas se você tem pensado, se você tem avaliado, é bom que você comece a estruturar essa ideia melhor e comece a avaliar os prós e os contras. Claro que se você estiver numa situação específica de vida, você precisa sair dessa relação. Ou se você está numa situação que não é tão na questão da vida, mas que também não vai fazer com que perdure por muito tempo essa relação, que talvez tenha durado alguns anos atrás e agora você está percebendo que não é, você agora está percebendo, existe uma cadeia de eventos que vão ocorrendo, então você precisa também tomar a decisão, por mais que você não ache que você consegue lidar com isso, você precisa tomar a decisão, porque ainda que você esteja estando idealizando essa decisão, você pode estar problematizando não só a sua vida, como a vida do outro ou da outra também. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, dessa conversa, tenha clareado a sua mente dentro desses aspectos. Se você precisa de algum tipo de serviço, solicite aqui no meu contato. Mas se gostou, deixe o seu like, compartilhe para pelo menos 10 pessoas. E é muito valioso que você também deixe a sua opinião sobre o vídeo, porque isso ajuda na campanha do canal Mentalizando em Mundos. Então vou ficando por aqui. Nos vemos na próxima, pessoal. Fui.